comercial ou agronegócio, que taxa de juros? Me respondam, daí a gente pode começar a discutir. E quem vai discutir não vai ser eu. Vai ser a equipe de economia. Então, qual é o problema de Caixa e Banco do Brasil? Aqui é o alonjamento político daquele trem lá. Há pouco tempo tivemos, vai falar o nome aqui, o Manuel Franco, diretor de loteria. Não vou entrar em detalhe, mas não tem como dar certo. O político tem que entender aqui que não dá mais para fazer política dessa forma. Eu aceito indicação de qualquer deputado para botar um diretor na Caixa, mas um cara competente. E não um político que está lá dentro para fazer besteira. Não é, eu não vou indicar todo mundo se eu chegar à presença. Pode qualquer deputado indicar qualquer um. Por exemplo, vamos supor um caso hipotético assim. Ministério da Ciência e Tecnologia. Eu vou botar na mesa para vocês aqui. O astronauta Marcos Pontes. Tá? O deputado pode apresentar outro nome. Se for melhor do que ele, Marcão, Rodolfo. Quem é o ministro da Ciência e Tecnologia do Brasil de dia? Responda aí. Peguei. Se perguntar para esse ministro a diferença de gravidez e lei da gravidade, ele diz que é a mesma coisa. Não pode ter pessoas desse nível nesse ministério. O atual ministro, ele pode estar em outro local, que está lá. Mas não se essa tecnologia. A defesa estava o Raul Júnior. Mas esse cara aí, pelo amor de Deus, é armamentista. Não é por ser comunista, não, ok? Se bem que vem pesem muito para mim. Comunista não vai ter lei. PT, PCdoB e PSOL, já sabe. Não vamos negociar uma vírgula de um projeto com eles aqui dentro. É nós que vamos fazer a mesma vez, vamos ser oposição, ficar lá fazendo obstrução. Se quiser ficar em casa, fica, a gente acerta, prende a câmera aqui para pôr na falta dele. Se não quiser fazer nada, não fica aqui atrapalhando. Esses caras estão há anos no poder, fizeram, arrebentaram com o Brasil. Arrebentaram até com moral, com família, querem ensinar a criancinha a fazer besteira em sala de aula, ok? Querem liberar drogas. Qual pai quer isso para o teu filho?